granada! Depressa! Aí foi uma granada pra ele! Jogando granada! Estamos perdendo o objetivo Alfa. Cuidado, lá vai granada! Lançando granada! Atenção! Essa granada é pra ele! Objetivo Charlie. Perdemos o objetivo Bravo. Munição! Estou sem! Delta. O objetivo é nosso! Defenda o ele!
Perdemos o objetivo Delta. Perdemos o objetivo Alpha. Tomamos o objetivo Foxtrot. Tomamos o objetivo. Mantenha-se em nossa posse. Perdemos o objetivo Charlie. Eles tomaram o objetivo. Alguém distraia! Tem o jogo, rapaz. Tomamos o objetivo Alpha. Tomamos o objetivo Golf. Estamos quase lá e nós temos a vantagem. O objetivo Echo. Tomamos o objetivo Delta. Quais as nossas ordens, senhor? Lá vai granada! Cuidado! Perdemos o objetivo Alpha. Os objetivos foram perdidos! Os inimigos invadiram eles! Perdemos o objetivo Foxtrot. Perdemos o objetivo Delta. Os objetivos foram perdidos! Os inimigos invadiram eles! Dê alguma ordem, senhor! Que te deixo pra você! E fique morto! Faça um curativo com esse kit médico. Por aqui! Por aqui! Tomamos o objetivo Foxtrot. Tomamos o objetivo. Cabe a nós.
objetivo! Objetivo Foxtrot. O inimigo tem um objetivo. Tomamos o objetivo Alpha. Tomamos o objetivo. Bom trabalho. Delta. O inimigo tomou o objetivo! Objetivo Bravo. Perdemos o objetivo Charlie. Tomamos o objetivo Alpha.
Tomamos o objetivo Foxtrot. Estamos perdendo o objetivo Foxtrot. Pra cima deles, homens! Isso pra você. Venham comigo! Tomamos o objetivo Golf. Perdemos o objetivo Foxtrot. Perdemos o objetivo Golf. O inimigo está se movendo. Já foi granada! Cuidado! Essa granada é pra ele! Tomamos o objetivo Charlie. Granada! Granada! Não vai granada! Depressa! Franco atirador!